esquerdo de Greenwood, ali o desvio vai marcar Ronaldo! Em Old Trafford, com o golo de Ronaldo, ainda não tinha tido nenhuma oportunidade. Basta o que tinha feito na Premier League. Tinha... They're going to play in Ronaldo. It is Ronaldo first. As well, the lovely little through ball. Maybe it could have been cut out. Hello!